Vocês perderam a área C. Vocês conquistaram a área A. Vocês perderam a área. Vocês conquistaram a área. Vocês perderam a área C. Vocês conquistaram a área C. Vocês perderam a área. Vocês perderam a área C.
área C. Está abalada. O inimigo se reagrupou. A equipe inimiga está abalada. Mostrem que sabem lutar. Vitória!